Sob o céu vasto do Cerrado Mato-Grossense, a Serra do Roncador desponta imponente e silenciosa. Montanhas de topos rochosos estendem-se pela paisagem de campos secos, capoeiras e veredas. A vegetação é típica do Cerrado. Árvores de troncos tortuosos como ipês e angicos misturam-se a gramíneas douradas e arbustos retorcidos. Pela manhã, quando uma brisa morna só balança as pontas dos mandacarus e barorás, o ar traz cheiro forte de terra seca e folhas ressecadas. Durante o dia, o sol castiga implacavelmente. À noite, a temperatura cai e revela um céu estrelado e silencioso. Ventos quase imperceptíveis movem apenas o topo dos mandacarus, e o cerrado dorme sob a brisa leve. Não há luz elétrica ou assentamento humano próximo, apenas a natureza intocada e as sombras longas das rochas avermelhadas no fim da tarde. Grilos e gafanhotos cantam sem parar, corujas espreitam nas brechas das pedras, e às vezes o som distante de um carcará porta o silêncio do alto do céu. Aos poucos, José tornou-se uma figura do próprio cenário. José é um homem idoso e recluso, de quem pouca gente na região se lembra. Habitante antigo da serra, leva a vida simples como os pequenos fazendeiros da roça. Pela manhã, acorda cedo ao tilintar do fecho do seu rádio de pilha e prepara um café preto na chaleira de alumínio sobre o fogão a lenha. Veste-se com camisa de manga comprida para se proteger dos espinhos do cerradão e calça sandálias surradas. Sem luz elétrica ou telefone, ajeita uma lamparina na mesa de centro da varanda e faz suas orações silenciosas, recordando os antepassados e pedindo proteção. Companhia ele só tinha um velho cachorro magro e arisco que o seguia pelos arredores, e algumas galinhas tagarelas no terreiro. Quando falava alto, era para o vento farfalhar sua barba grisalha. A luz da lamparina recordava os dias antigos com a esposa e filhos, ainda pequenos, ouvindo o crepitar da lenha na fogueira. Habitante da serra, encontrara ali refúgio definitivo após a partida da família. Aos poucos, abraçara a solidão. Ao retornar das tarefas, saboreava apenas um pouco de caldo de milho e tapioca, alimento simples que o ajudava a agradecer pelo dom da vida. Naquela tarde, depois de um dia de trabalho árduo no curral, José decidiu ir buscar capim fresco para alimentar as poucas cabras que lhe restavam. Subiu por uma trilha estreita entre ipês floridos, angicos retorcidos e altos murunduns, formigueiros enormes erguidos como castelos de terra, os olhos cansados, atentos às retas do caminho. Entreviam de vez em quando o verde raro de uma mata ciliar aos olhos do cerrado, margeando um riacho raso. Parado sob a sombra rara de um pequizeiro, José aliviou os braços, abrindo as mãos para dispersar a ardência que subia com o sol. A paisagem do cerrado se estendia em silêncio vasto ao redor, salpicada de manchas escuras das matas densas e das rochas avermelhadas. Ao longe, ouviu o grito rouco de um gavião viuvença e o bater compassado das asas de um tuiuiu. Bebeu um gole de água do cantil de alumínio, refrescando os lábios. Os pensamentos já vagavam para longe. Já desenhava mentalmente o sorriso da neta que tinha perdido contato, quando ergueu a carga de capim no ombro. Sentiu os braços arderem de cansaço sob o esforço e seguiu em frente, a cada passo mais cuidadoso. Quis Deus que fosse justamente ali que ocorresse um revés trágico. José pisou em falso numa raiz exposta entre folhas secas, perdeu o equilíbrio e ouviu um estampido surdo de pedras. O corpo bateu forte contra galhos secos e se precipitou montanha abaixo. Ele rolou terra abaixo por vários metros, o ombro esquerdo doendo cada vez mais, o cotovelo direito arranhado até o osso. Quando finalmente parou no capim grosso, ofegante e despedaçado, sentiu-se ofegante, coberto de poeira e dor.
Porém, o pior ainda estava por vir. Ao virar a cabeça para avaliar a extensão dos ferimentos, José deparou-se com uma cena que congelou seu coração. A poucos palmos de distância, enrolada no capim baixo e imóvel, havia uma grande cobra marrom amarelada. Era uma jararaca do mato, das mais comuns e venenosas da região. O animal o encarava fixamente, imóvel, como se avaliasse sua presa ferida. Antes que José pudesse reagir, a serpente arqueou-se num movimento rápido e cravou seus dentes na parte posterior da perna direita dele. O veneno foi injetado com precisão fulminante na carne, como uma punhalada ardente que atravessou sua perna para o fundo do corpo. José engasgou-se de dor. Sentiu o fogo vivo espalhando-se pelos músculos, um calor horrível que queimava da pele para o coração. O grito que queria soltar morreu em sua garganta. Fraco, ele soltou um gemido abafado e tentou afastar a serpente, mas já não tinha forças nem coordenação. O torpor do veneno começou a dominá-lo imediatamente. Com a boca seca de pavor, José viu a cobra recuar apenas algumas dúzias de centímetros e depois escapar pela mata alta. Sobressaltado, observou o rastro de sangue deixado pelos 2 furos profundos no tornozelo. Cada pulsar daquele ferimento injetava ainda mais veneno em suas veias. A dor ardente invadia todo o corpo. Em meio ao vendaval de angústia, José sentiu um alívio torturante. Ele ainda respirava e sabia que não podia simplesmente perder a consciência. José fez o que aprendera dos médicos do rádio. Rapidamente tirou um lenço do bolso e amarrou-o firme acima da mordida como torniquete improvisado. A dor diminuiu apenas um pouco, mas seu hálito continuou curto. Cobriu o rosto úmido de suor com o próprio pano e ficou assim por alguns instantes, olhos fechados, fazendo uma oração confusa. Ao longe, já no crepúsculo que se instalava, os sons do cerrado se multiplicavam. Grilos cantavam incessantes e sapos coachavam nas lagoas ocultas. O vento quente levantava redemoinhos de poeira. Uma cambaxirra gritava alto em algum buraco no mato. Os primeiros brilhos das estrelas começavam a surgir no céu límpido, e José sentia a febre levando-se, como uma ardência que escaldava por dentro. Cada músculo latejava de dor. Tentou se levantar, mas a perna direita trêmula simplesmente não o sustentava. Respirou fundo, tentando domar o ódio e o medo que o dominavam. Foi então que ele notou um vulto estranho entre as sombras, um animal grande e fino, sobre pernas muito longas e eretas. Era o lobo-guará. Sob a luz fraca da lua crescente, José viu claramente o pelo avermelhado daquele cão selvagem, as orelhas grandes bem abertas e a cauda espessa com ponta negra. Uma crina negra eriçada corria do pescoço ao dorso do animal. Ele parou a poucos metros de José, imóvel como guardião da noite. Os olhos âmbar do lobo-guará brilharam curiosos enquanto ele o observava serenamente. José permaneceu completamente quieto, compartilhando com o animal um olhar cúmplice. A princípio, um frio subiu em seu peito, entre medo e admiração, mas a presença do lobo o acalmou. Os lábios ressecados se curvaram num pequeno sorriso, já meio sem esperanças. Não precisava se defender. O velho José entendeu, então, que não estava sendo atacado. Sentiu-se estranhamente aliviado, como se alguém invisível cuidasse dele. Naquela madrugada, enquanto a febre fazia nuvens dançarem diante dos olhos cansados, o lobo-guará permaneceu à distância, acompanhando cada movimento do homem doente. O silêncio solene da mata e o uivo distante de outros lobos selvagens tornavam tudo ainda mais marcante. A presença inesperada manteve José acordado. Ele via apenas a silhueta imóvel do animal, orelhas atentas, sempre voltadas para ele. Horas e horas se passaram em vigilância silenciosa, e a cada batida forte do próprio coração, José esquecia parte do susto
e sentia um calor suave na companhia silenciosa da criatura selvagem. Não havia mais espaço para pânico naquela madrugada. Havia respeito mútuo e, de certa forma, confiança. Em meio à noite, memórias de toda uma vida vieram à tona como um desfile interminável. Lembrou-se das manhãs claras da infância, quando seguia o avô pelo rio Tiracambu para apanhar mandacarus do solo duro. O cheiro da terra molhada pelas chuvas passou diante de seu rosto. Viu novamente sua juventude forte e otimista, correndo livre com amigos pela caatinga após as primeiras chuvas de verão, costurando pipas de papel e rindo alto sob o céu estrelado. Lembrou do dia em que se apaixonou por Maria, uma moça de olhos verdes como esmeraldas, do primeiro encontro no baile da festa de São Benedito, quando ela riu com um penteado de flores do campo. E lembrou sobretudo do dia do casamento deles, embebidos nas canções de sanfona, enquanto dançavam forró até o amanhecer sob a lua cheia. Ele ainda sentia o calor daquela dança, o cheiro do algodão doce na festa, o perfume de flores do campo que Maria usava. Recordou os risos dos filhos ao nascerem, cada mãozinha segurando a sua. A primeira vez que agarrou o neto no colo, os olhos da criança espelhando sua própria alma. Quase chorando de saudade, José lembrou também das palavras do pai, que o mundo selvagem acolhe os fortes e pune os fracos. Cada homem leva no peito a solidão e as lições da natureza. Pensou no vazio da cabana desde que a última filha partira para a cidade grande. Os brinquedos encostados num canto, o banco de madeira vazio nas manhãs de domingo. Notou algo estranho crescendo em seu peito. Não era apenas a dor que o paralisava, mas um sentimento inesperado de gratidão. O lobo-guará ao seu lado, naquela madrugada de sofrimento, era muito mais do que uma sombra. Era um companheiro inesperado na noite de solidão. A madrugada avançava e o frio intensificou-se. O lobo-guará permaneceu ao lado dele até o primeiro brilho da aurora. Então, sem aviso, a criatura afastou-se lentamente entre as árvores, deixando para trás apenas o eco distante de um último uivo longo. José, de olhos semicerrados pelo sono, viu apenas manchas alaranjadas no céu, anunciando o dia. O animal sumiu como um sonho fugaz, mas marcara o velho de tal modo que a escuridão daquela noite passou a ser tolerável. O que era antes apenas medo transformou-se em respeito profundo e fé renovada na confiança nas matas. José entendeu que jamais se sentira tão próximo da essência da vida selvagem. Aquela experiência havia mudado algo em seu coração. Ao amanhecer, o primeiro raio de sol, aquecendo o verde úmido da erva, o despertou com dores. José tentou erguer-se, mas não pôde. Foi então que sentiu algo forte o envolver. Com cuidado tateou e sentiu braços robustos e quentes, olhos marejados de Martim olhando para ele. O filho ajoelhou-se ao lado do pai e segurou-lhe a mão. "Calma, pai, esteja aqui", sussurrou embargado. Em poucos minutos, Martim e uma equipe de amigos sertanejos que haviam percorrido a trilha, vinda da promessa de contato quebrada, o encontraram intacto, porém fraco. Nunca haviam visto o velho José tão vulnerável, nem tão grato por encontrar braços humanos. José sorriu fraco de alívio ao sentir o filho segurando seu braço. Ele finalmente tinha certeza de que não lutaria aquele dia sozinho. Nos instantes seguintes, Martim ligou para os socorristas. Em poucos minutos, uma ambulância subiu vagarosamente pela trilha de terra batida. Alguns moradores ajudaram a colocar José num gamão improvisado de cobertores grossos, enquanto Martim segurava seu braço fraco. O motor da ambulância ronronou ao longe, misturando-se ao eco distante do último uivo que ele ainda pensava ouvir. Deitado naquele leito improvisado, José sentiu um alívio suave. Finalmente, o mundo voltava a respirar junto com ele. Sentiu as lágrimas quentes escorrerem ao longe,
mas sorriu ao ver Martim sorrir de volta. Dias depois, José recuperava-se lentamente em um leito do hospital regional. A febre enfim cedeu graças ao soro antiofídico, e a perna, embora ainda muito inchada, começava a desinchar com os curativos e a drenagem cuidadosa. Ali, entre paredes brancas e cuidados humanos, ele passou horas de silêncio pensativo e manhãs de conversa branda com Martim e os vizinhos que iam visitá-lo, todos comovidos. Aos poucos, recuperava forças. Retomava aos poucos o paladar simples, ainda podia tomar um café morno e comida pastosa, e força nas pernas frágeis. Nas horas de repouso, sua mente revisitava a noite anterior. Cada detalhe daquela madrugada inusitada ficou gravado em sua memória. O olhar cúmplice do lobo-guará, o silêncio cúmplice que o acompanhara. Ele não sabia dizer por que aquele animal decidira acompanhá-lo até o amanhecer, mas sentia gratidão por não estar totalmente sozinho. Na calma daquele quarto de hospital, José soube que algo em seu espírito havia mudado para sempre. Enquanto se recuperava, José sentia algo novo queimando no peito. Pensava em seu tempo de reclusão, tantos anos em que escolhera a solidão como companhia, ouvindo apenas o sussurrar do vento entre as folhas e o canto distante do sabiá. Agora via que, mesmo isolado, nunca estivera totalmente sem amparo. A natureza mostrara-se cúmplice. Lembrou da presença gentil do lobo-guará ao seu lado e entendeu que aquele encontro lhe devolvera algo precioso, a sensação de não estar abandonado. Ele agora aproveitava cada amanhecer como um presente raro. Nunca se sentira tão vivo, pensou, olhando o céu claro da serra pela janela. Poucos dias depois, já em sua cabana entre as rochas, José olhou para o céu límpido e inclinou a cabeça em gratidão. Cada murmúrio de vento nas copas das árvores agora lhe trazia consolo. A lição daquela noite se tornava clara. O uivo na serra do roncador, para ele, era sinal de esperança e vigilância. Mesmo na maior solidão, havia alguém, ou algo, cuidando em silêncio. Ao lado de Martim, que o observava aliviado, o velho José sorriu fraco e murmurou: "Nunca me senti tão vivo." Se você gostou desta história, curta, comente e inscreva-se no canal para ouvir mais relatos emocionantes como este.